give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Hoje começando mais um videozão pra vocês aqui no canal da Hort. Rapaziada, mano, hoje é o seguinte, rapaziada. Vocês estão vendo, rapaziada, esse monte de feed de toys, tá ligado? Mano, eu tenho vários feed toys que eu acabei de comprar. Comprei ontem pra dar pra filha do Thiago Reis, a Pela Reis, rapaziada. Ela tinha me pedido feed de toys quando eu tava lá no México e eu não sabia o que era feed de toys. E aí eu descobri que era isso aqui. E, velho, esse brinquedo aqui é muito caro, tá ligado? Porque ele é um brinquedo relaxante que você vai apertando essas bolinhas. E, mano, você fica horas e horas e eu vi que tem vários jogos com esse feed de toys aqui. Tipo, eu sei que se você ficar apertando assim, ó, mano, é muito gostoso. Tem uma brincadeira que você não pode apertar a última bolinha. É muito agoniante, tá ligado? Porque você quer apertar a bolinha. Você aperta ela, você perde. E, velho, se liga no quebra-cabeça gigante que eu tenho aqui. E eu quero comprar mais peças pra deixar, mano, ele do tamanho dessa mesa, tá ligado? Muito grande. Tô vendo esses daqui também grandão pra comprar. Velho, eu quero, tipo, fazer um grandão gigantesco, tá ligado? E, rapaziada, hoje vai ser o grande dia que eu vou dar esses feed toys pra Pérola. Então, mano, chegou o dia mais esperado que ela tinha me pedido e ela já tá aqui. Eu deixei ela trancada lá pelo lado de fora. Tá o Thiago Reis, a Pérola e a Tamires, tá ligado? Eu falei pra eles não entrar aqui agora, porque eu não, simplesmente não vou dar o feed toys pra ela. Eu vou esconder aqui em volta da casa pra ela procurar. Então, mano, vamos ver se ela vai achar. Ó, já vou começar escondendo aqui agora. Você vai esconder peça por peça? Peça por peça, mano. A Pérola vai ter que achar todas. Eu vou deixar até meio fácil, porque ela é criança, tá ligado? É. Então, mano, eu quero ver a alegria dela assim que ela for achando os feed toys. Mano, eu vou colocar tudo aqui embaixo, ó. Mano, pra ela ir achando. E eu quero ver a reação dela, mano. Ela vai amar, porque ela queria muito esses feed toys aqui. Então, mano, vamos esconder. Não esquece de contar quantos tem, senão nem nós vai achar depois. É verdade. Depois nós vamos ter que achar, assistir o vídeo pra ver. Mano, vamos colocar mais desses também. Velho, eu quero deixar um pouco fácil, até porque, mano, eu não quero que ela não ache, eu quero que ela ache todos. Mano, o dinossauro, eu acho que eu vou esconder aqui. Nossa, mó difícil. Mano, tá louco, ela não vai achar nunca. Mano, esse aqui... Foi dentro do balde. Não, mano. Ela tem 3 anos, ela não vai, mano, achar nunca. Ela vai achar, mano, eu vou falar que tá quente. Mano, para de ser louco. Olha o Léo brincando com as crianças. Mó difícil, né? Eu nunca ia achar. Esse aqui, rapaziada, eu vou colocar aqui embaixo desse. Mano. Mano. Ah, tá tudo debaixo. Ela não vai achar nenhum. Ó, esse aqui, ó. Eu vou jogar ainda. Esse aqui, ó. Ele vai ficar boiando, ela vai pular lá dentro pra pegar. Ó, oh, o tio. Pegar. Eu sou o tio legal. Aquele tio. Mano. Gente, esse aqui, ó, eu vou colocar... Ela nem alcança! Ela tem 2 metros! Eu vou colocar aqui, ó. Ô, louco, mano, ela vai ter que achar. Ela, porque ela vê de baixo, né, ó. Ela vê, essa é a visão dela, ó. É. Ela vai ter que achar. Vamos colocar um outro aqui, ó. Verdinho aqui em cima, mano. Nossa, mano, esse aqui tá camuflado. Esse aqui ela não vai achar, não. Agora vamos ver um lugar... Ah, aqui, ó. Esse aqui eu quero ver ela achar. Nossa, ô Leonardo, não é assim que brinca com criança. Aqui, ela não vai achar. Aí ela. Não, aí ficou bom. Aqui, ficou legal. Ficou bom. Põe um aqui em cima, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Bem nessa cordinha aqui, ó. Ela vai achar, mas não. Não, ela vai ter que pegar. É que você não viu os que ele escondeu. Ele escondeu dentro daquela mesa. Ela não vai achar nunca na vida. Um aqui atrás. Mais um. Ah, esse aqui eu vou colocar aqui, ó. É, põe dentro. Esse aqui eu vou colocar aqui dentro. Um pouquinho desse suquinho. E bom, rapaziada, esse último aqui, assim que ela chegar, eu vou dar esse aqui pra ela direto e ela vai achar que é só esse. Mas, mano, você olhando em volta, já dá pra ver que tem alguns espalhados por aqui e tem, mano, muito fit toy pela casa e eu quero ver a reação dela ao ir achando e montando quebra-cabeça, mano. Então vamos lá chamar ela agora.
Porque, velho, ela me pede tanto isso. Pra vocês verem, mano, coloquei editor na parte que ela me pede pit toy. Bom, peguei um pro boquinha. Que pit toy é esse, velho? Eu quero saber o que, que é isso. Quem souber, rapaziada, deixa nos comentários. Nós vai arrumar pra comprar, filho. Nós vai arrumar, se Deus quiser. Esse aqui? E um desse também, senhorita. Rapaziada, vocês viram? Ela tava pedindo desde o México. Cadê a Pela? Tá lá, sai da minha frente. Ah, o chifre. Vai. Ô, Pela. Pela. Perolinha. Vem aqui com o tio Léo. Oi, menina. Dá um abraço em mim. Vem aqui dar um abraço no tio Léo. Você gosta do tio Léo? Vem aqui. Ai, minha coisa princesa gostosa. O Léo tem uma surpresa pra te dar hoje. Sabia? Você sabe o que que é? Não. O que que o Léo falou que ia comprar pra você? Não sei. Lembra que ele te falou que ia comprar coisa pra você? Eu vou te dar agora um fit toy gigantesco. Pega. Ele é seu. Fala obrigada, Léo. Não, dá um beijo aqui em mim. Ela pegou esse andando. Você não me pediu um desse? Você não pediu um desse? Lembra quando você falou que queria um fit toy? E o tio Léo não sabia o que que era? Agora o tio Léo soube. Só que agora, Pérola, eu tenho um desafio pra você. Eu escondi fit toy lá em casa. Um monte. Eu comprei um monte de fit toy pra você. E você tem que achar. Aceita o desafio? Você aceita? Acaba aceitando. Da piscina. Vem aqui, Pérolinha. Ô, Tamires. Não tá fácil. Olha, vai ter que seguir as pistas, hein, filha? Você vai vir com o tio Léo? Então, ó, esse aqui já é seu. Mas tem muitos. Você tem bastante pit toy? O Léo comprou um monte pra você, um monte. E tem que montar ele, vem aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Olha o tamanhozinho. Pera ali, agora tá tudo aqui na parte de fora. Tá escondido, você tem que achar agora. Vai! Vai! Ela já achou um! Achou um! Achou um! Perolinha, vai colocando tudo aqui em cima, ó! Vai! Achou outro! Ela tá um gritinho pra aqueles bichinhos que apertam, sabe? Vai, vai procurando, Pérola! Procura! Olha o gritinho! Vai achando! Aonde? Aqui! Nossa, ah, como que ela viu isso? Tá pega! Vai, vai colocando! Vai, Pérola! Ó, você tem muito fit toy pra procurar! Tem bastante! Você tem que olhar bem certinho. Ali! Outro! Nossa, bichinha é esperta é mesmo, esperta, mano. Inteligente. Olha o tanto, olha o tanto. Olha aqui! Pelo do céu! Tem que montar. Vai montar, vai montar. Acha todos pra depois montar. Olha pra cima, Pedro. Olha um pouquinho. Olha, mano, pra cima. Vai, Perolinha, você tá muito pertinho. Muito, velho. De verdade, é muito legal, velho. Tipo, mano. Tipo. É. Olha pra cima. Ó, Pérola, você vai. Olha, tem um ali! Ixi, e agora? E agora? E agora? Depois você pega esse aqui, o Léo te ajuda. Você quer pegar já? Quer? Ô, Pérola, tem um monte ainda pra você achar. Tem grande, tem pequeno. Ó, olha um pouquinho pra cima. Olha. Um pouquinho pra cima, vai, olha. Ah, show! Ó, eu vou pegar uma cadeira pra você. Vai, eu quero ver se pegar. Dá um pulo e pega. Coitada, Léo. Dá um mortal e pega. Tadinha. Deixa eu Léo pegar você no colo. Não, a cadeira. Não é você. Ah, pronto. Vai, Perolinha, pega. Fica de pé. Ai, meu Deus, falta um pedacinho. Uhul. Conseguiu mais um? Ó, agora você tem que olhar um pouquinho mais pra cima, Perolinha. Ali. Ah, show. Eu sei, você vai conseguir pegar. Chacoalha, chacoalha. Vai, faz ele cair. Vai, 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 vai. Derruba, derruba. Que, ó, o nosso Léo vai deixar um pouquinho. Vai, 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 derruba. Aê, mais um pit toy. Bastante, mas tem mais. Vai. Ali na piscina. Esse na piscina não. Tá, você tá muito perto. Tá aqui.
Você tá perto... Ih, esfriou. Volta lá onde você tava. Vai voltando. Ih, achou! Você consegue pegar? Mais um! Olha o tanto que você tem agora. E tem mais, procura. Onde você acha que pode estar? Hein? Mexe nas coisas, no sofá, em tudo. Tira todas as almofadas. Aqui, aqui, nesses aqui, ó. Uma dica, hein? Vai. Ui, tá quase. Ih, aí não tem. Vai, Perolinha. Eu quero ver se achar. Eu quero ver. Ui. Vai, Perolinha, procura. Tá pra cá? Aqui, ó. Achou! Levanta esse aqui, ó. Ó. É uma bonita. Olha, mãe, uma bonita. Meu Deus, que coisa linda! Você achou uma borboletona grandona? Ó, eu posso te dar uma dica? Está debaixo das coisas. Está debaixo das coisas. Isso, aqui, ó. Ó, lá, aqui por aqui, ó. Tá debaixo das coisas. Olha embaixo. Mano, olha embaixo, de baixo. Vai, Perolinha. Vamos ver se... É só procurar. Vai. Não, isso aí você já pegou. Ó, vou te dar uma outra dica. Nas cadeiras. Vamos ver se você vai achar. Vai, olha debaixo das cadeiras. Tá camuflado. Tá escondido. Pera. Ali! Ah, show! Mais uma. Você vai conseguir montar um bem grandão, hein? Né? E agora tem mais, não acabou não. Ó, eu vou falar pra você. Debaixo da cadeira da almofada branca deve ter. Vai lá. Vamos ver. Tem? Achou! Tem dois verdes. Tem muito verde. Vê se não tem mais. Olhem todas. Ih, essa não tem. Olha um pouquinho pro alto. Você não tá vendo? Achou! Pula! Pula! Ó, eu vou falar uma coisa pra você. Tá quente. Olha pra cima. Um pouquinho. Olha. Olha aqui. Não era o que ela achou. Falta só mais um? Eu acho que falta só mais um, hein, Perla. Você vai colocar todos aí dentro? Ó. E tem uma dica pra você. Que? Uma dica de um pit toy mais legal de todos. Você quer que eu te dou essa dica? Quer? Então vem aqui com o tio Léo que eu vou contar no seu ouvido. Ó, tá debaixo da onde você colocou todo o pit toy. Aqui? Ah, não posso dizer, você tem que olhar. Esse é o pit toy raro. Ali. Achou? Nossa. Dinossauro? Você achou o dinossauro? Força. Agora você vai ter que pegar. Quer que o Tilão ajude você? Eu vou ajudar. Ó, em 3, 2, pega! Achou! Esse aí são todos pit toy. Ah, tem um na piscina. Vamos lá pegar? Vamos pegar. Vai lá. Isso aqui tá... E empurra o tio Bruno, fala pro tio Bruno pegar pra você. Pega você. Você gostou de todos os speed toy que o tio Léo comprou pra você? Agora vamos montar? Será que é? E aquele? É, vamos pegar... Meu Deus do céu. Vai, Bruno. Vai, Bruno. Vou segurar você, dá a mão aqui. Vai. Foi. Pega a pérola. Aê! Vamos montar? Tá molhado esse. Vem cá, coloca todos na mesa ali, ó. Pra gente montar um bem grandão. Gostou?
Agora, Perolinha, a gente tem que montar Speed Toys. Vamos ver se vai conseguir. Tem que montar tudo, são bastante, hein? Você gostou do presente? Uhum. Legal? Então monta ele pra ele ficar muito grande, ele vai ficar gigantesco. Mano, ó, esse aqui não tá grudando. Tem que virar assim, ó. Aí, vai. Uhul! Vai, mais um, mais um. Mais um, mais um. Vai, vai, vai. Isso, isso, Perolinha. Tá ficando grande, tá ficando grande. Esse roxinho, é assim mesmo? Coloca nesse e coloca nesse aqui também, ó. Vai, vai, aperta, aperta. Vai, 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 vai. Gostou? Quer mais um? Mais um? Coloca esse desse jeito, ó. Ou assim. Ela é gênio. Aí, colocou, colocou. Vai, coloca mais. Tem mais, ó. Tem mais um monte. Olha o tanto. Você vai mostrar pro papai? Você vai mostrar pra ele? Vai, Pérola, eu vou ajudar você a montar. Vou deixar bem grandão, tá? Nossa, filho do céu! Iniciar. Olha! Que é isso? Olha o tanto! Meu Deus do céu! Olha o tamanho desse de montar! Esse aqui uma é muito borbolê. Grande! Olha o tamanho dessa butterfly! Nossa, você ganhou um dinossauro gigante! Ai, esse dinossauro é tão bonito! Não, é meu! É meu? Dá um pra mim! Não! Eu quero um unicórnio! Não! Você não vai dar nenhum pro pai? Não! Fala assim, ganha do tio Léo! Você não me pediu esse aí? Gostou? Nossa, gente do céu, você quer deixar uma criança feliz? Você dá esse negócio. Você dá esse negócio, mano. Nossa, lembra lá no México? Eu lembro, mano, tanto que ela me pediu. Nossa, esse negócio. Nossa, velho do céu. Fala, devolve, pai. Agora, vamos brincar de apertar? Ô, filha, olha ali, tem um ali, ó. Ali, ali, atrás de baixo daquele ali, ó. Pega ali. Nossa, filha, esse aqui, ó. Esse aí é, nossa, muito grande. Nossa, filha, como nossa. É que... Nossa, gente. Deixa a gente brincar também. É, ó, dá um pra cada um, ó. Nossa, que legal, gente. Isso, esse aqui parece que não vai? É, esse aí é mais para... Esse aí é vintão, esse aqui é 125. Esse aqui é o originalzão, tá ligado? Esse aqui é de montar pra ficar gigante. Nossa, legal, hein? Não, mas, o Tamir, você tem que apertar esse aqui, ó. Esse aqui é... Ah, esse aqui é pra relaxar mesmo, né? Esse aqui é delicioso. Nossa, só. É muito bom, né, Pérola? Você vai dar um pro papai? Vai, vai. Ah, vai. Vai dividir. Ô, falar pra você, ela tá com uma coleção zona agora. Olha, ela tem 6 lá em casa. Tem mais 1, 2, 3, 4, 5. Ó, mais 3 gigante e mais 3, 6, 9, 12. Pera, mano, é muito. Filha, você é tá com a coleção da vida. Coleção completa. Da vida de Fit Toys. Nossa, muito bom. Você gostou, mesmo. Pérola? Fala obrigada pro tio Léo, dá um beijinho gostou? Nele. Dá um beijinho. Agradece ele. Gostou mesmo? Legal? Você gosta quando o tio Léo dá presente pra você? É, isso é legal, né? Mano, isso aqui, muito rapaziada, bom. É porque vocês não sabem o tanto que ela me pediu, velho. Vamos virar... Vamos fazer uma brincadeira? Ei, você? Ó, a gente tem que apertar e não pode apertar a última bolinha, tá bom? Então vai, ó, eu aperto 2. E você? Eu aperto 3. E nossa. Eu vou apertar 4, ó. Vai, não pode apertar a última bolinha? Vai. Você apertou 2. E eu vou apertar 3. Vai, não pode apertar a última, a bolinha vai acabando. Mano, é difícil. Pode. Pode. Isso, eu vou apertar 3. Vai, aperta você. Já que... perdi. Mano, eu vou apertar 3. 2? Eu vou apertar 2. Vai. Vai, filho. Eu quero ver se você vai ganhar de mim. Apertou? Agora deixa eu olhar. Eu vou apertar essas 2 aqui. Apertar 2? Eu vou apertar essas 3 aqui, ó. Tá acabando as bolinhas, vai, Pela. Feliz, só uma, feliz. Vai apertar só uma. Vai, agora... Ah, não, agora eu. Agora eu vou apertar... Eu vou apertar essas 2 aqui. Aperta o verde, filha. Aê! Aí. Tio Léo, tio Léo eu vou perder. Eu vou perder. Perdeu, vacilão. Eu perdi. Eu vou ter que apertar. Você ganhou de mim. É, você tá lindo, gente do céu. Olha o tanto de fita. Gostou, Perolinha? De verdade? Também, gostou muito? Ó, isso aqui parece é bom, que Léo. O pai e a mãe também gostou. Eu vou ganhar. Ô, Léo. Fala pra ele. Sabe o que acontece de manhã, Léo? Ela acorda de manhã. Mãe, cadê meu Fit Toys? Vai lá e pega todos.
Ela vai deitar, ela vai tomar um leite, cadê meu Fit Toys? Pega o Fit Toys. Vai dormir, ela fica com todos os Fit Toys assim, ó. Sabe o que eu tenho agora pra você de surpresa no final do vídeo? É uma coisa muito legal. Eu tenho um Pit Spinner com Pit Toy. Que isso? Mano, olha isso aqui. Ah, olha de Pit Toy. É um rede de spinner com Fit Toy? Nossa, isso é legal, filha. Isso é legal, né? Deixa eu ver. Não. Deixa o pai. Não. Nossa, esse é pop. Nossa, era bom isso aqui, mano. Gente, nossa, acertar. Esse é o Pop, né, Pérola? Pop? Como é que fala? Pop? Ah, eu não gosto de hoje. Cadê? Legal, hein? Alô, pai. Deixa eu brincar com o meu brinquedinho. Nossa, um Fit Toy de Hand Spinner. É mais legal, né? Tipo, Hand Spinner com Fit Toy. Caramba, os caras não tem mais o que inventar, hein? Legal, Pérola. Então, Pérolinha, gostou muito? Então dá um abraço aqui no tio Léo. E eu quero, sabe o que você quer que você faz? Eu quero que você pega todos os seus Fit Toy lá da sua casa, traz esses daqui também, esse aqui você vai levar pra sua casa, é tudo seu agora, tá? Você vai levar pra sua casa e eu quero que você faça uma coleção de Fit Toy. Um vídeo. Você faz um vídeo e mostra pro tio Léo? Você vem aqui mostrar os seus pra mim? Já tá aqui. Já tá aqui? Você já trouxe? Porque desgruda, tá na bolsa. Tá tudo. Ela tá pra frente. Caramba, Bela. Depois você me mostra todos os seus, então? Eu mostro agora. Pega lá, então. Vai lá, pega. Vai, pega primeiro. Ela delega. Ela delega. É muito legal. Gostou? Parece que você tá com vergonha. Tá com vergonha? Você gostou muito? Rapaziada, vocês não têm noção do tanto que ela pediu isso aqui, velho. Esse aqui da borboleta é muito grande. Você tem um pedido grandão assim? Esse é maior? É? Ela tá brincando. Olha aqui, meu pedido. Olá. Deixa eu ver os seus, coloca Nossa, todos aqui. Tem um monte. Tem unicórnio, tem golfinho. Golfinho, é baleia. Nossa, baba, olha o tanto. Baba, cupcake. Nossa, ela tem dinossauro também. Mostra pro tio Léo também, esse aqui, aquele pop você não trouxe, aquele pra apertar. É um novo modelo também. É o que vai assim, ó. É. Ah, eu vi esse. Você viu, legal? Uhum. Nossa, olha a coleção que ela mano, tem, olha mano. Olha o tanto, velho. Agora você tem um dinossaurão. Um dinossaurinho. Tudo Filha. Seu. Tudo. Nossa, esse Nossa, unicórnio véio. Aqui é muito lindo. Não, esse aí é muito top, velho. Olha, véio. Filha, você tem dois unicórnios, papai unicórnio e mamãe unicórnio. Olha a diferença, Léo. Não, é grandão, velho. É muito grande, mano. Sem mancada mesmo. Gostou, Perolinha? Então, fala tchau pra rapaziada, fala que você vai brincar agora. E é isso. Fala tchau, rapaziada. Como que você encerra seu vídeo? Se você gostou do meu vídeo, beijinho, coração. Vamos, filha, dar tchau pra galerinha. Vai, filha, dá tchau. Vai. É, tem que dar tchau. E se você gostou? Se você gostou do vídeo, beijinho, coração, tchau, tchau. Até os próximos vídeos. A menina, você é muito esperta. Nossa. Rapaziada, então é isso, mano. Vou deixando esse vídeo pra que você gostou, mano. Deixa o like. Para de roubar o Fit Toy da Perolinha. Ela pegou já. Mano, então é isso, rapaziada. Valeu, falou e fui.